Salve, Senhor, é vivo, toda honra. Vou cantar uma. Glória a Deus. Longe do Senhor andava, no caminho de horror. Por Jesus não perguntava, nem também te chama.
O desejo do nosso Senhor é salvar a tua alma. Não é por ouro, não é por prata, não é por força e nem por violência, mas é pelo poder do Espírito Santo de Deus, o qual o Espírito Santo é que convence o homem do pecado e do juízo. Talvez você se encontre num calabouço, talvez você se encontre num beco sem saída, desanimado, triste, cabisbaixo, mas a igreja de nosso Senhor Salvador Jesus Cristo nesta manhã veio trazer a palavra de Deus para a tua alma, veio trazer o alívio para a tua alma. Se você se encontra com dificuldade de ir até a igreja ela vem até você nesta manhã, porque o Senhor ele é poderoso para salvá-lo, o Senhor é poderoso para te resgatar, o Senhor ele é poderoso para te restituir, o Senhor ele é poderoso para mudar a sua história, como mudou a história de Zaqueu, que subiu em cima de uma figueira brava, mas lá de cima, o Senhor quando entra e olha para o alto e diz, ei Zaqueu, desce depressa, porque hoje me convém entrar em tua casa. Nesta manhã, ele quer entrar no teu lar, nesta manhã, ele quer entrar na tua vida, nesta manhã, ele quer entrar na tua vida, entrar na sua família, entrar com salvação, entrar com poder e entrar com glória e entrar com a salvação na tua alma. Entrega a tua vida ao Senhor nesta manhã, porque o Senhor ele é poderoso para te resgatar, o Senhor ele é poderoso para mudar a tua história nesta manhã. Talvez você se encontre com os teus ouvidos tapados, mas nesta manhã, se deres a voz ao Espírito Santo, se ouvires a voz de Deus, você comerá o melhor desta terra, porque o Senhor quer salvá-lo, o Senhor quer restituir tua vida. Então, querido, abra o teu coração para Jesus. Não é por ouro, não é por prata, não é por coisas materiais, mas é pelo sangue de Jesus que ele vai transformar a tua vida. Aleluia. Jesus te ama, hein? Você sabe disso, né? Já falei, ó, contigo, hein, varão. Ô, glória. Glórias a Deus. Santificado e glorificado é o teu nome, Senhor.